bônus e itens grátis. Nesse vídeo vou te mostrar como pegar eles de graça aqui no Roblox. São vários itens super lindos. Como, por exemplo, o jogo se chama Raising a Duck. O jogo é esse daqui. Mas antes, o desafio é comentar a palavra sorvete aí nos comentários. Todo mundo que comentava tá dando um coraçãozinho. E se você quer aprender como conquistar Robux, é só você vir no meu perfil e clicar neste link. O item pessoal pra gente tá coletando, a gente vai tá pegando ele bem aqui. Pra isso, a gente precisa pegar o total de 500 tickets, completando essa missão. Pra isso, galera, a gente vai vir na parte do Play, que é exatamente aqui. E aqui você vai entrar em qualquer um desses círculos. Você pode jogar aqui com 2, 4 pessoas ou até mesmo 8. Mas caso você não queira, você também pode estar jogando sozinho clicando na opção do solo e colocar aqui no Yes. Pessoal, a primeira coisa que você vai fazer assim que você entrar aqui no minigame é vir abrir essa caixa clicando no Ezinho do Open. Abrindo a caixa, pessoal, você vai ganhar um lindo duckzinho, né? O patinho super fofo. A gente precisa tá clicando nele pra ganhar moedinhas. No caso ali, uma notinha aqui, tá bom? Esse dinheiro a gente usa pra tá vindo aqui no computador e comprar algumas coisas pra gente dar upgrade. Então aqui a gente tem a parte das coisinhas do nosso patinho, tá bom? Aqui a gente consegue comprar comida e alguns upgrades também de itens. E é muito importante você tomar cuidado e ficar de olho aqui nessa parte do Hungry, que é a quantidade de fome que o nosso patinho tá. Se ela zerar, pessoal, o nosso patinho vai morrer e aí a gente vai começar o jogo todo de novo. Inclusive, é importante a gente limpar aqui as coisas que ele deixa no chão, porque senão você pode ficar escorregando toda hora e começa a ficar meio chato, pessoal. Pra você conseguir os tickets, você precisa vencer as raids. As raids vão começar aleatoriamente. Vai aparecer sempre na tela um pop-up avisando pra você que entrou como se fosse um invasor dentro do seu jogo. E aí a única coisa que você tem que fazer é tá derrotando ele. E a cada invasor que entra na sua casa, você ganha 12 tickets, ok? Beleza, pessoal, voltei aqui no lobby e eu tô aqui com 70 tickets. Óbvio que não é o suficiente, pois pra você terminar esse jogo, você vai precisar de 500, tá? E aí depois é só você vir aqui em obter o patinho. E esse daqui é o item, pessoal, essa roupa de patos. Super fofa, com o tema aqui, pessoal, do Patrick's Day. O jogo se chama Walmart Discovered. Esse é o jogo. Primeiramente, vamos estar clicando nesse círculo daqui. Depois, clicar na opção das quests. E vamos clicar aqui em cima em Free UGC. Aqui a gente vai conseguir ver todos os itens. No caso, a gente vai estar pegando esse daqui, que é o cabelo super lindo. Pra ele, a gente precisa de chegar no top 5 em 8 minigames. Vão aparecer, pessoal, esses pop-ups aqui na tela. A única coisa que você vai fazer é clicar em Enjoy. Aqui são os minigames, tá? Então você vai ter que clicar em 8 pop-ups diferentes pra entrar em 8 minigames diferentes. Basicamente, pessoal, você vai ter que realizar 8 minigames diferentes. Tem vários minigames dentro do jogo. E a única coisa que você precisa fazer é ficar ali no top 5. Como, por exemplo, agora que eu fiquei no top 1. E aí, depois que você coletar, você já vai conseguir vir aqui na parte das quests, no Free GC, e coletar esse item. E agora a gente também tem essa outra mochilinha super fofa. Pra tá pegando ela, a gente precisa tá colocando 10 itens em cada departamento. Pra isso, vamos clicar nesse círculo azul e vamos clicar na opção de mapa. Vamos ter que entrar em cada um desses departamentos e tá experimentando 10 itens diferentes. Então bora lá começar aqui pela opção dos pets. E assim que você entrar, pessoal, você já vai conseguir ver algum dos itens. É só você clicar nele com Ezinho e colocar em Try On. Prontinho! Agora você pode estar voltando. E vamos fazer isso com mais 10 itens, beleza? Depois você pode estar desequipando todos eles, tá, pessoal? Beleza, pessoal? Aqui vai aparecer, ó, o GC Unlocker. E vamos colocar em OK, pessoal. Vamos vir aqui na opção das quests. E pronto, já vamos conseguir pegar aqui o nosso item. Só clicar em Claim Item. E aqui vai aparecer pra gente estar resgatando o nosso item com 0 Robux. E pronto, já foi lá pro nosso inventário. E aqui está essa linda bolsinha, pessoal. O jogo se chama Beach Galaxy. Esse jogo daqui. Primeiramente, clicando no Limited GC, a gente consegue conferir tudo que a gente precisa pra estar ganhando item. A gente precisa estar ganhando 100 mil de combinação de pontos. A gente precisa encontrar a letra ADHD no lobby e também tá ativando 5 efeitos especiais no Clube Cine. Mas antes, eu recomendo que você esteja rodando a roleta, para que talvez você consiga ganhar ali alguma desses negócios. E para isso, você precisa estar entrando no grupo e dando um like no jogo. Agora vamos lá, pessoal. Vamos clicar aqui no GC e vamos colocar em Play Song. Aqui você coloca o level 4, pois assim você consegue bastante score. Tudo que você precisa fazer, pessoal,
é coletar esses negocinhos verdes que aparecem na tela e não ficar caindo nesses outros. Assim você vai conseguir estar ganhando pontos. É até que bem simples, mas pelo computador eu achei um pouco mais difícil do que pelo celular. Então, se você quiser fazer pelo celular, eu acho que fica mais fácil do que pelo PC. Pra você estar conseguindo a quantidade de 100 mil pontos, você precisa ganhar em média de 10 joguinhos desses. Depois que você completar aqui as 100 mil, você vai parar as letras, tá, pessoal? Então vamos lá que eu vou mostrar a localização de todas. A primeira, pessoal, já vai estar bem aqui na frente, bem nessa partezinha daqui. É essa letra daqui. A outra vai estar bem ali em cima na parte do shopping. Pra subir ali, pessoal, a gente vai ter que vir, olha, por essa parte aqui da escada. Vamos subir por aqui. Vamos atravessar até chegar aqui, olha. E a gente vai ter que subir aqui em cima dessa nota. Vamos pular para essa outra nota e pronto, chegamos aqui em cima. E agora é só a gente pegar a próxima letra. A próxima é um pouquinho mais chatinha porque a gente vai ter que fazer um mini parkourzinho, tá bom? O parkour, pessoal, ela vai ficar lá do outro lado. Vou tentar sair aqui por cima pra ficar mais fácil, tá? A gente vai entrar aqui pelo Rádio Tower, tá bom? Então vamos estar subindo essa torre toda aqui. Então bora lá fazer esse obzinho. Pessoal, eu vou estar subindo aqui pra mostrar pra vocês, tá? Então ele não é tão grande, mas é um pouquinho difícil. Então vai devagarzinho pra você não cair e ter que fazer tudo de novo. Já que essa parte não tem checkpoint. Pronto, cheguei no final, coletei um dinheiro e aqui está a letra. Agora a gente vai em direção, pessoal, do Clube Cine, tá? E agora a gente vai em direção a esse prédio verde, passando o Clube Cine. E aí a gente vai ter que entrar nessa partezinha aqui, como se fosse um becozinho. E aqui atrás a gente vai ver esse corredor, onde a última letra vai estar bem aqui no meio dessas árvores. Prontinho, coletamos todas as letras. E clicando aqui de novo, a gente já consegue ver todas. E agora a gente vai ter que ativar esses 5 especiais efeitos. Para isso, vamos entrar no Clube Cine, pessoal. E tudo que a gente precisa fazer é vir na parte do Clube Efeito e tá comprando esses efeitos. Você tem que comprar 5 desses efeitos, pessoal. Só que para isso, você precisa das moedinhas, tá? Então, você tem que ficar jogando o jogo para conseguir comprar os 5 efeitos. Tá vendo? Comprei um de 5, que aí você vai estar desbloqueando esse item. E esse daqui é o item, pessoal. Então, pessoal, esses foram os itens de hoje. Comente aí nos comentários qual desses itens foi seu favorito, qual você já tentou pegar e qual você ainda vai tentar pegar. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você chegou até aqui, comente a hashtag Minota. Todo mundo que comentar vai ter a chance de aparecer no final do próximo vídeo. Quanto mais você comentar, mais chance de você aparecer. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo, até o próximo vídeo e... tchau, tchau!